gostou? Então já se inscreve aí no canal Turma do Coelho, porque já saiu o primeiro episódio da minha nova série animada. E nesse primeiro episódio da primeira temporada da Turma do Coelho, o Coelho encontra uma flor mágica que, quando é regada, ela cresce de tamanho de maneira absurda. Daí ela fica gigantesca e o Coelho precisa ajudar ela. O que será que ele vai fazer? Só sei de uma coisa, tá muito divertido, então vai lá assistir, porque eu tenho certeza que você vai adorar. Pessoal, se não fazem ideia do quão orgulhoso eu tô, essa é a primeira série de animação 3D feita por um youtuber. E toda semana vai ter um episódio novo com aventuras, histórias, musiquinhas, humor, emoção, zoeira. Vai ter tudo. Vai ter tudo de bom. Olha, porque quando eu faço uma série de animação, eu coloco tudo que eu acho bom. Basicamente isso. E os episódios todos são em alta qualidade, em 4K, ideal pra você assistir sozinho no celular ou então assistir da TV da sala com uma TV gigante com a sua família inteira. Você curte episódios em 4K, Rafael? Eu curto. Quanto mais K, melhor. Eu também acho. Inclusive, Rafael, a produção saiu muito mais cara e muito demorada porque eu queria fazer com máxima qualidade, sabia? Mas vai valer a pena, né? Claro, meu. Claro. Como é que não vai valer a pena? Já valeu a pena. Pessoal, hoje faz um ano que eu decidi criar essa série de animação. Desde junho de 2018, acreditem, demorou um ano inteiro pra fazer tudo isso que a gente conseguiu fazer agora. E o que vocês vão ver no canal Turma do Coelho é exatamente um ano inteiro de muito trabalho, dedicação, tentativas, erros, até a gente acertar, conseguir fazer tudo certo e conseguir apresentar pra vocês da melhor maneira possível. E pessoal, toda a Turma do Coelho tá de volta em uma versão nova, colorida, fofinha, meiguinha, bonitinha e de alta qualidade 4K! Eu me orgulho da alta qualidade 4K. E é como eu falei, pessoal, a turma inteira tá lá. O Coelho, o Vaco, a Cuguja, o Tigre, a Pantela, o Lobe, o Primo, o Boli, o Pudim e muitos outros personagens que ainda vão surgir na série. Meu Deus do céu, tá bom demais, sério, isso aí é o projeto da minha vida. Com certeza o maior projeto da minha vida e eu quero muito que você faça parte, por isso já se inscreve lá no canal. Clica no primeiro link da descrição ou num card que vai aparecer aqui e faça parte da turma do Coelho você também. E uma coisa que eu quero muito falar pra vocês com detalhes são as personalidades de todos os personagens da Turma do Coelho. Por exemplo, o Coelho é o personagem principal e tá sempre se metendo em muita confusão. Ele é apaixonado pela Cuguja, mas ela nem dá bola pra ele. O seu melhor amigo é o Vaco e juntos eles estão sempre fazendo brincadeiras. E se tem uma coisa que eu gosto muito de colocar nos episódios é exatamente essa amizade que eles têm, às vezes até um pouquinho de rivalidade. Como por exemplo o Tigre, que tá sempre querendo competir e ser o melhor. Ele é super confiante, mas completamente ingênuo. E ele não é páreo não pro Lobe. O Lobe é complicado, pessoal, porque ele tá sempre tramando pra pegar o Coelho. Tá sempre rindo do Coelho, gozando com o Coelho, tentando pegar o Coelho pra comer. Sim, Lobo come coelho, vocês sabem disso, né? Isso tá na série. Já a Pantela é a mais velha deles e ela tá sempre triste e a galera sempre precisa cuidar dela pra fazer ela feliz. E tem também o Primo. Bom, ele é o Primo. Ele é o único humano nesse mundo de animais. Ele é completamente imprevisível, não tem como saber o que ele tá pensando, nem o que ele vai fazer. Inclusive, pessoal, quero fazer uma pergunta pra vocês agora. Vocês gostariam de ver vlogs de criação de como eu criei a Turma do Coelho? Porque tem muita coisa pra falar. Como foi pensado, como as histórias foram pensadas, como eu desenvolvi a personalidade dos personagens, como foi feito o design, como foi feita a animação, até mesmo o render, pra quem gosta de ser mais técnico aí. Inclusive, pra você que é artista 3D, a gente tá usando o Blender 3D, o software. E se você quiser fazer parte da produção, manda um e-mail pra gente pra fazer parte do time, ok? Então olha pessoal, se vocês quiserem vídeos sobre o processo criativo da série Turma do Coelho, comenta aí hashtag Turma do Coelho, ok? Daí eu vou fazer muitos vídeos sobre o universo do Coelho, sobre os personagens, sobre como foi o processo criativo, basicamente vídeos sobre a série. Afinal, essa é uma nova fase da minha vida e eu quero compartilhar muito com vocês e também quero inspirar artistas futuros. Inclusive, se vocês quiserem fazer desenhos e fanarts dos personagens do Coelho, faz aí e manda por e-mail aqui embaixo também. Quero muito ver a sua versão dos personagens da Turma do Coelho. Mas pessoal, eu sei que você deve estar se perguntando agora, mas e as animações do Gato Galáctico? Vão aumentar ainda mais! A partir de agora a gente vai ter animação toda semana, especialmente pra vocês aqui no Gato Galáctico também. Então não tem essa, não é porque eu tô fazendo um novo canal de animação que as animações aqui vão parar. Não. Pelo contrário, vão aumentar! É isso aí, é muita animação pra vocês. Vai ter animação nova toda semana no Gato Galáctico e toda semana na Turma do Coelho também. Rafael, tu já assistiu a Turma do Coelho, né? Eu já dei uma olhadinha, mas piada. Curtiu? Muito. Então vai lá assistir! Clica aí no primeiro link da descrição, Rafael. Assiste lá, assiste inteiro, tá muito massa! Eu já tô inscrito, cara.
Eu sei. Ah, um detalhe. Antes mesmo de lançar o canal da Turma do Coelho, já tinha 150 mil inscritos. Ou seja, as pessoas já estavam descobrindo o canal, já estavam se inscrevendo porque estavam loucos pra assistir. Eu tô muito orgulhoso de vocês. Muito obrigado pela força. É sério. Inclusive, pessoal, eu queria ressaltar aqui pra vocês que nada disso seria possível sem o apoio de vocês. Vocês todos os dias estão mandando apoio. Todos os dias vocês falam o quanto gostam do que eu faço. E todo esse carinho, todo esse amor que vocês passam pra mim, eu consigo, de alguma maneira, passar pra vocês de volta. Seja em vídeos todos os dias pra tentar alegrar vocês, seja em animações toda semana pra tentar alegrar mais ainda vocês. De alguma maneira, eu vou estar sempre aqui pra vocês, retribuindo esse amor, esse carinho que vocês dão. Então, olha, do fundo do meu coração mesmo, muito obrigado pelo apoio. Nada disso seria possível sem o apoio de vocês. Também quero fazer um agradecimento especial a todo mundo que faz parte do Clube dos Meus Galácticos. Esse é um clube mensal que a gente tem aqui no canal. Que se você quiser fazer parte também, é só clicar no botão Seja Membro ali embaixo. Porque desde o início, eu sempre falei, animação do YouTube não é uma coisa fácil de fazer, pessoal. É demorado, é muito caro, mas muito caro mesmo. E olha, falando bem sincero mesmo, é praticamente inviável começar a fazer animações no YouTube desse jeito que eu tô fazendo, mas a gente vai conseguir, a gente sempre consegue. Rafael, sabia que se tem uma coisa que eu não vou fazer é desistir, cara? Sabia. Valeu, cara? Poxa, eu achei que tu ia... eu achei que tu ia falar que eu desisto das coisas. Mas valeu, meu, obrigado. Mas eu não vou desistir não, pessoal. Contar histórias é a minha paixão. E agora a gente tá contando novas histórias da Turma do Coelho, que é uma série que reflete exatamente o meu estado de espírito hoje. Porque a série foi feita exatamente pensando na criança que tem dentro de todos nós. E eu adoro muito valorizar e reconhecer a criança que tem dentro de mim. Isso me torna uma pessoa mais feliz. E eu tenho certeza que todo mundo que me assiste também. Porque crescer não significa que a gente não possa gostar de algo leve, algo inocente, algo ingênuo, algo que só vai fazer a gente feliz e positivo. Então, pessoal, agora existe uma nova série de animação pra todos vocês assistirem, chamada Turma do Coelho. Se inscreve lá no canal, já assiste os vídeos que tem, compartilha com todo mundo, porque eu tenho certeza que todo mundo vai amar. E esse também eu considero o meu presente pra você. Espero que goste. Muito obrigado a todos pelo apoio. Não se esqueça, eu vou fazer vários vlogs sobre a criação do Mundo do Coelho. Então eu conto com o apoio de vocês, ok? Muito obrigado, pessoal. Vou ficando por aqui e até o próximo vídeo aqui no Gato Galáctico. Let's go!